Cuida, meus guerreiros do canal Sniper Talibã. Galera, estamos aqui hoje de novo com mais uma caçada. Viemos aí uma caçadinha de avoante, galera. E de asa branca, ó. Caçador por natureza. Acabou de fazer o disparo num ali, ó. Abateu, galera. Homem é fera. Ele tá lá. Eu tô aqui hoje, galera. Mas o caçador por natureza. O homem aí. Tá caçado aí. Aí quem conhece esse pássaro aqui, galera. Vocês conhecem ele aí? A câmera tá muito ruim porque tá longe. Mas é isso, rapaziada. Hoje nós viemos uma caçadinha de asa branca aí. Tá vendo aí o que vai tá dando aí pra nós, galera. Fé em Deus, vai dar uma caçadinha top aí. Eu e meu parceiro, Caçador por Natureza Oficial, galera. Eu vou deixar o link do canal dele aí pra você estar seguindo ele também, beleza? Galera, tá mostrando pra vocês aqui a queridinha, como sempre aí, ó. Bima 3,36, galera. A máquina. Aí nós... O chumbinho que vai estar utilizando hoje é esse aqui, galera. Destrói. Pense no chumbo bom. Esse chumbo aqui. Ótimo demais, galera. E essa chavinha aqui, vocês sabem pra que serve? Que é pra estar aumentando e diminuindo a potência do martelo, galera. Aqui atrás aqui da Bima aqui, ó, que ela tem. Aí eu sempre ando com uma chavinha dessa aqui. Tá aí a camuflagem. A roupa camuflada aí, galera. E rapaziada, a luneta que tem aí pra gente é o West Hunter, galera. Luneta boa demais, top demais, galera, essa luneta. Pensa na luneta boa. Pois é, galera, é isso aí. Se inscreve muito no canal, rapaziada. Deixa muito seu like, beleza? Que vai estar ajudando a gente demais. Aquele que não é inscrito, se inscreve e deixa seu like, beleza? É nóis, rapaziada. Tamo junto. E fica aí pra usar a
Tiro perfeito aí, galera. Rapaziada, eu vou contar um negócio pra vocês aqui. Minha carabina, ela desregulou, galera. Desregulou e eu fiz uns abate top aí, mas eu também não consegui gravar por causa do telefone. Tava apertando pra gravar, aí eu ia atirar fazer o disparo na ave. Aí quando eu ia finalizar o vídeo, galera, eu vi que não tinha gravado. Aí teve uns abates aí que não consegui filmar não, galera. Infelizmente aconteceu isso aí com a gente e a carabina desregulou. Gastei um monte de chumbinho aqui para regular de novo. Tá quase vazia também. Mas é isso aí. Vamos ver aí o que vai dar ainda aí pra gente. Tá vendo aí, galera, a diferença? Não consegui pegar, galera. Cuida, rapaziada. Galera, já vamos encerrar aqui a caçada aqui. Eu e meu parceiro caçador por natureza. A minha carabina aqui, galera, desregulou, igual eu falei pra vocês aí no vídeo aí. Aí teve a questão do telefone também, galera. Hoje deu tudo errado, mas deu uns abate bom aí, galera. Ainda deu pra filmar alguns aí. Aí, como eu falei pra vocês, o celular não gravou, teve uns que não gravou, entendeu? Aí teve outros que eu filmei. Mas é isso aí, galera. Apesar disso tudo, ainda deu uma caçada legal demais. Graças a Deus. Rendeu frito aí ainda. Eu vou pegar uma asa branca aqui, que ela tá ali dentro ali. Eu boto agora. E rapaziada, tá aí um aí. Carabina aí, a monstra do canal. Vou deixar aí pegar outra ali. Pois é, olha, rapaziada. Oxi. Olha. Um casco de um... Credo. A pancada aí da carabina aí do caçador por natureza, galera. Derriba aquela manga pra mim. Olha lá a amarelinha lá no gai, lá na ponta do gai. Achei foi um casco de um jabuti aqui, de uma tartaruga, não sei. Aí, galera, vou levar pra casa pra pintar ela. Olha, rapaziada, depois eu vou pegar aqui a outra aqui. Pois é, galera. Caçadinha hoje. Rendeu uns fritos bons, mas infelizmente não deu pra gravar todos os abates aí pra mostrar pra vocês, galera. Infelizmente não deu não. Olha, galera, ó. Não mexe com esses bichos não, galera. Só que nós come mesmo. Que nós come, nós abate. Aí, rapaziada, falar pra vocês aqui. Eu vou pausar aqui. Aí quando eu for finalizar o vídeo ali, eu volto com vocês de novo aí. Beleza? Dá um salve! Caçador por natureza oficial é o nome da fera. Brabo demais, galera, o homem. Cuida, rapaziada. Tá aí mais o resultado de uma caçada, galera, com meu parceiro caçador por natureza oficial. Vai estar aí no comentário ou no título do vídeo aí o canal dele, pra vocês dar uma força lá pra ele, beleza? E tá aí, ó, 4 marreca, paturi, que tem gente que chama paturi também. 6 asa branca, só que só 3 foi eu que abati, galera. 3 é do meu parceiro caçador por natureza.
e uma juriti. Consegui pegar uma juriti aí também. Show! Galera, a juriti e outras aves aí eu não consegui filmar não, o abate não, porque o telefone tava com a memória cheia, eu não tava vendo, eu apertava, mas não ia. Mas é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal que não é inscrito, deixe muito seu like e tamo